Olá, esta é a correção da AP do segundo bimestre, né? Ou para os alunos do primeiro ano do ensino médio. No total foram 11 alunos que responderam a AP, tá? Bom, então vamos lá. A questão 1 aí, tem umas que não precisa fazer cálculo, nada, né? Tem outras que precisam, aí assim eu vou fazer de uma maneira. Se você encontrou uma outra maneira de fazer, desde que tenha os princípios da matemática sejam respeitados, né? Não seja invenção, né, de alguma coisa, e aí pode colocar, tá? Então essa daí é a atividade do a primeira atividade do terceiro bimestre, tá? Bom, então vamos lá. A questão 1, né, ela tem a ver aí com uma câmera de segurança que utiliza 130 megabytes para armazenar 1 minuto. Qual é o gráfico que representa esta situação? Então aí é uma situação que a gente chama de proporcionalidade direta, né? Então 1 minuto, 1 minuto é 130 megabytes 1 minuto, 2 minutos seria o dobro, né? Então 260 megabytes, tá? Então o que que acontece? Olhando os dois gráficos aí, lembrando que a proporcionalidade ela tem que passar pelo eixo de origem, né? O 0,00. Então tem dois gráficos que apresentam isso daí, né? O A e o E, tá? Que apresenta essa ideia de proporcionalidade, eles são bem parecidos. O único detalhe que está errado no gráfico A é que a barra lá do gráfico, a linha que representa a função aí do primeiro grau, né? Ela passa abaixo, né, do zero. Então a gente entende que ali pode ser atribuído valores negativos. E no caso não pode, né? Tempo não existe, né? Não poderia a câmera gravar, por exemplo, menos 1 minuto. Isso não tem como, tá? Então o gráfico correto é o gráfico E, tá? Aí dos alunos aí foram essa questão foi eu achei que teve bastante erro, né? Não deveria ser tão grande, né? Talvez confundiram a D, porque a D ela apresenta os valores, só que não é uma linha reta, né? É uma linha mais ou menos inclinada aí. Talvez o pessoal pode ter confundido, né? Bom, questão 2. Fala sobre uma função diretamente proporcional entre as grandezas, né? Então, a única que é diretamente proporcional é o gráfico D, porque passa pelo ponto 0 e 0, igual que a gente fez aí, né? E é uma função de primeiro grau, tá? As outras não é, né? A primeira é de terceiro grau, a segunda ela é um pouco parecida com a do segundo grau, mas não é, ela não forma uma parábola, né? A C não é, e a E também é uma circunferência, alguma coisa assim, tá? Bom, aí 8 alunos acertaram aí, um pouco mais que 72% acertaram a questão, então relativamente fácil, né? Questão 3, bem fácil também, né? Qual é dos gráficos abaixo? Aquele que representa uma função do primeiro grau crescente. A função do primeiro grau, só para lembrar, é uma linha reta. Já adiantando, né, a C, ela é uma função que a gente fala que é uma função exponencial, que é o que nós vamos estudar no terceiro bimestre, e a D é uma função logarítmica, tá? Que a gente vai estudar também no terceiro bimestre. Aí, provavelmente, é uma função do terceiro grau, não é que vocês vão estudar só no terceiro ano. Então, a única que representa a função do primeiro grau é a A e a B, como ele quer saber a crescente, então seria a alternativa A, né? Essa daí, a maioria também acertou, um pouco mais que 63% dos alunos acertaram essa questão, tá? Questão 4 também, de nível bem facinho também, bem tranquila, né? Tinha que ler o gráfico e ver qual parte que tem um crescimento, né, dessa função do primeiro grau. Então, o primeiro trecho é 1 e o 2, e o segundo trecho é 4 e 5, né? Que o gráfico aumenta, né? Os outros trechos, do 2 a 4 e do 5 a 6, ela é o que a gente chama de constante, né? Ela não decresce nem cresce, né? Ela fica linear, né?
Então a alternativa correta é a alternativa B. Tá? Essa daí, 7 alunos acertaram a questão, um pouco mais que 63%. Questão 5, né? É uma questãozinha bem confusa, né? Tem os gráficos aí. Ele fala que que quer saber qual a proporcionalidade, só que é o quadrado, né? O quadrado de outra grandeza. Então, se é o quadrado, ela tem que ser uma função do segundo grau, tá? E aí a última, né, que é do primeiro grau, ela não entra nessas situações. E aí, lembrando sempre que a gente tiver uma relação de proporcionalidade, o gráfico tem que passar pela origem, né? Onde é a origem? É o zero e zero, tá? Então, todos os gráficos, né, do 1 até 3, apesar do 3 ter dois gráficos lá, mas ele passa dentro da origem, então ele é uma função que representa grandezas diretamente proporcional. Situação de um aumenta, o outro também aumenta, tá? Essa daí pouca gente acertou, né? A situação, né? Pouca gente acertou, mas é uma questão um pouquinho confusa, né? Só um aluno acertou, pouco mais que 9%, maioria errou, tá? Então, só para lembrar, porque todas elas passam no ponto da origem e representam uma parábola, né? Agora aqui, entre os gráficos abaixo, qual a melhor representa a proporcionalidade direta entre uma grandeza e o quadrado da outra. Então, ou seja, tem que ser um gráfico de uma função do segundo grau. Essa questão aí, não sei se vai ser anulada, né? Mas voltando ao que a gente acabou de falar, ela tem que passar pela origem, né? O gráfico lá. E aí não passa muito não ainda, né? O mais comum é aquele gráfico que a gente viu nas outras, né? Mas como falou melhor representa, né? Então dá uma margem de a gente interpretar. Então eu teria que olhar o gráfico que representa uma parábola, né? E o único gráfico que acontece isso é o gráfico D. Tá? É o D que representa a parábola. Então, essa aí a maioria acertou, né? Deixa eu ver a B. O pessoal marcou a B, não é parábola, né? Então, um pouco mais que 72%. Questão 7, né? Essa questão aí teria que interpretar a situação e poder responder qual delas representa uma função y igual a x elevado a 2, ou seja, uma função do segundo grau. Aquele R lá significa os números reais, tá? E esse asterisco aí em cima, que é de uma simbologia do conjunto numérico, os números reais, esse asterisco aí, a gente tira o zero, e o mais é só os números positivos. Ou seja, poderia ser qualquer número positivo menos o zero, tá? Então, vamos lá. Essa daqui eu fiz imaginando, como ele não deu situações, aí a gente teria que imaginar algumas coisas e poder colocar aí a situação, tá? Então, para poder imaginar qual delas representa uma função do segundo grau. Então, coloquei alguns valores aqui só para ficar mais fácil. Então, a A fala lá, o preço a pagar por Y litros de refrigerante depende desse litro de refrigerante. Então, eu coloquei uma situação, por exemplo, se o refrigerante custa R$ 5, né? Um litro de refrigerante custa R$ 5, tá? Então seria algo mais ou menos assim, y igual a 5 vezes x. Esse x é o litro, né? Então eu coloquei valor só para ficar mais fácil. Então ficaria assim, 5 vezes 1 dá R$ 5, é o preço, 5 vezes 2 dá 10 e assim vai. Então esse tipo de função seria uma função do primeiro grau, tá? Não do segundo, né? O tempo gasto para pintar um determinado apartamento depende do número Y de pessoas. Aí é uma situação que a gente fala de inversamente proporcional. Ou seja, quanto mais pessoas eu tiver para pintar o um apartamento, teoricamente, menos tempo eu vou gastar, né? Então aí o tempo é inversamente proporcional ao Y, né? Que seria o número de pessoas aí, tá? Ou seja, é uma situação de. Não é a situação de proporcionalidade igual tá ali, né? Que x ao quadrado ali representa a ideia de proporcionalidade. Então não é, tá? A área de um quadrado depende da sua medida x, né? E aí já matou o exercício, né? Então seria isso aqui, y igual a x ao quadrado. Então, nós fizemos
um bem parecido aí, mas não sei, talvez errou. A única que aparece o quadrado é essa, né? É, aqui eu coloquei só para ver que as outras não são, né? É, coloquei lá a idade y de uma mãe em relação à idade do seu filho, que chamou de x. Então eu dei um exemplo aqui que, por exemplo, se uma mãe ganha um filho com 30 anos, né? Hoje em dia é uma mãe assim quase idosa, né? Hoje em dia é um negócio meio complicado. Mas vamos lá. Vamos supor aí, por exemplo, daqui um ano a mãe tem 30, o filho vai ter. Daqui um ano a mãe vai ter 31, o filho 1, não é? É, daqui 2 anos, 32, 2. Ou seja, tem que pegar a idade da mãe, 30, né? Se ela tiver com 30, né? E teria que fazer com os outros. Mais a idade do filho, né? Então ficaria algo mais ou menos assim, né? O Y vai ser igual à idade da mãe, coloquei 30, mais X, que é a idade do filho. Ou seja, essa é uma função do primeiro grau, tá? E o último, que daria até para confundir, né? O perímetro Y de um quadrado depende da medida x. O perímetro é a soma dos lados. Então, se o quadrado mede 1, 1 mais 1 mais 1 mais 1 dá 4. Se mede 2, né? 2 mais 2 mais 2 mais 2 dá 8, né? Ou seja, sempre está aumentando 4 vezes mais. Ou seja, ficaria algo 4 vezes x. Então, a única que atende essas características, que representa uma função aí do segundo grau, seria a alternativa C, né? Ela é um pouquinho complicada porque teria que imaginar situações para poder fazer entender a ideia, né? Eu coloquei até o gráfico aqui da x elevado a 2, não coloquei o zero porque ele não tem um quadrado que tenha uma medida zero, né? Não existe isso daí. Aí, por exemplo, se for 2, vai dar 4 de área, né? Se for 1, vai dar 1, que 1 vezes 1 é 1, né? 2 vezes 2 dá 4, e assim vai, tá? Bom, a maioria aqui acertou. Essas que ficam bem espalhadas, significa que os alunos tiveram bastante dificuldade de fazer. Você percebe que tem. Todas as alternativas estão marcadas, né? Mas a maioria acertou um pouco mais que 54%, né? Bom, questão 8. Já caiu outras vezes, ela sempre cai de uma maneira diferente aí, né? Mas era para a gente poder ver aí qual destas equações que tem aí abaixo que representa ele deu algumas situações e a gente teria que entender essa tabela e escrever qual fórmula que melhor representa esta situação aí, né? Um corpo em queda livre tem a sua altura de queda proporcional ao quadrado do tempo de queda, seja sendo g sobre 2 a constante de proporcionalidade, onde g é a aceleração da gravidade. Veja na tabela. Então, esse g sobre 2, como é constante, ele sempre tem que aparecer. A gente percebe que nas alternativas todas elas aparecem, só que algumas de maneira incorreta, né? E aí, para calcular a altura, que está representado por h, esse objeto que caiu em queda livre pode ser usada pela expressão. Então, a gente percebe o quê? O h é igual a esses cálculos aí, né? O t, ele está substituindo quando o tempo foi igual a 1, o tempo foi igual a 2 e o tempo igual a 3. Aí, no lugar do t, a gente vai colocar no lugar desses números aí, do 1, do 2 e do 3. Então, vai ficar h igual a g sobre 2. No lugar do 1, 2 e 3, a gente vai colocar o t, né? Então, só pode ser a alternativa C, tá? Alternativa C, que é a alternativa correta, né? E aí, eu grifei aquela parte porque fala o quadrado do tempo, né? Então, o t elevado a 2, ó, tá lá já o valor, né? A maioria também acertou, um pouco mais que 72%, né? Percebe que essa foi menos espalhada, né? As opções alternativas, então, analisando estatisticamente, significa que os alunos não tiveram muita dificuldade, né? Bom, mas essa daqui, nós fizemos uma do Enem igualzinha, né? A gente fez testando as alternativas. Se você fez assim, não tem problema. Mas eu vou fazer a correção usando os conceitos que a gente estudou da parte do valor máximo para uma parábola e tal, né? Que vai dar uma função do segundo grau. Então ele fala o quê aqui, ó? De todos os retângulos de perímetro igual a 60, o que terá a área máxima será, aí tem lá as alternativas e tem as opções também representando um quadrado, né?
Essa estrutura de exercício aqui costuma cair bastante no Enem, nos vestibulares e tal, né? Comparando o perímetro com a área, e aí a gente chega numa função de segundo grau. Você poderia fazer testando as alternativas, né? E ver qual delas que dá. Como o perímetro é a soma dos lados, a gente vai ver aqui qual delas que a soma vai dar igual a 60, né? 60 centímetros, né? Então eu coloquei aqui, ó. 2x, porque é basicamente isso daí, né, que a gente fez, né? Então, são dois lados de medida x e dois lados de medida y, né? Somando essas quatro medidas aí, vai dar igual a 60. Simplificando aqui, né, por 2 e por 2, eu tenho que x mais y é igual a 60. Ou seja, os dois lados somados vai ter que dar igual a 30, né? E aí a gente já consegue eliminar uma alternativa aí, né? Porque o que eu chamei lá de semiperímetro, a metade do perímetro, tá? Então, vamos ver aqui, vou substituir os valores aqui, mas fazendo desse jeito já dá para eliminar a alternativa aí, né? Porque somando os dois lados dá 40 já, né? O resto da mantém ainda os 30, né? Então, eu vou fazer usando a ideia de área. No lugar do x, eu vou colocar. Eu vou fazer essa ideia, x vezes y, que é a área, né? E aí a gente vai ter que encontrar qual é o valor da área máxima, lembrando que isso aí lembra os pontos de máximo e mínimo, né? Então, na primeira equação, eu vou isolar o y, tá? E vou chegar numa equação aí do segundo grau. Então, x mais y é igual a 30, então eu joguei o x para o outro lado, tá? Então, substituindo na de baixo, vai ficar x que multiplica y, ou seja, y é 30 menos o x. X vezes. Eu vou começar pelo x, para ficar na ordem, né? X vezes menos x vai dar menos x ao quadrado. E x vezes 30 vai dar 30x, né? Aplicando a propriedade distributiva, né? Então, eu vou chegar numa equação do segundo grau. Desta equação do segundo grau, eu tenho que encontrar qual é o maior valor possível. Lembrando que o gráfico vai ficar assim, né? Como se fosse uma parábola com concavidade voltada para baixo. Eu tenho que encontrar para qual valor de x isso vai dar a área máxima, né? Poderia ser feito testando as alternativas, multiplicando os valores, mas eu escolhi fazer assim, que dá para usar a ideia do x vértice, né? Que é o maior valor possível para essa parábola, o maior valor de x possível, né? Então, substituindo os valores aqui, eu vou ter menos 30, que multiplica 2 vezes menos 1, né? Lembrando que o B é 30, positivo, contrário lá, e o A é menos 1, né? Multiplicando embaixo lá, eu vou ter 2 negativo, né? Então, menos 30 que divide por menos 2 vai dar igual a 15, né? Mas pode fazer testando as alternativas também, não tem problema, tá? Você faz 10 vezes 20, quanto que dá? 12 vezes 18, quanto que dá? Tem que encontrar o maior valor possível, né? Mas o maior valor possível aqui seria o 15, que é a alternativa D, né? Bom, a maioria acertou nessa questão, um pouco mais que 63%. Quem fez de outra maneira não tem problema, tá? Questão 10, a gente fez uma parecida aí na lista preparatória e também na apostila, né? Uma empresa produz certo tipo de peça, que o seu custo é definido pela função do segundo grau, que é essa daqui, né? E ele quer saber qual a quantidade X de peças deve ser produzida para que o custo seja mínimo. Aí já é as ideias, tem que ficar atento a esse detalhe, né? O custo mínimo é as ideias do X vértice e Y vértice, né? Como ele quer saber para X peças, então tem que usar a fórmula do X vértice, que é menos B sobre 2A. O B é igual a menos 80, então eu coloco mais 80 aqui, 2 vezes 2, né? Então 2 vezes 2 dá 4, 80 dividido para 4 costuma dar 20, que é a alternativa C, tá? Aí, essa foi bem espaçada as alternativas, provavelmente o pessoal tem dificuldade. Dificuldade porque provavelmente não estudou, né, para fazer, porque tinha exercícios iguais, né? Então, aqui foi um pouco menos que 45%, ou seja, teve mais erros do que acertos nessa questão aqui, né? Apesar de ser uma questão, no meu modo de ver, fácil, mas é fácil para quem estuda, né? Bom, esta daqui era para a gente escrever uma equação ainda do primeiro grau, ler essa sentença matemática e traduzindo o que a gente chama de equação algébrica numa linguagem matemática, né? O triplo de um número, então é 3 vezes esse número, né? De um número natural
O antecessor é o antes, né? Então o antes de 3 é o 2, então eu sempre tenho que tirar 1, né? Então já esse era o grande detalhe que tinha que fazer aí. Mais 18 igual a 42. Então a sentença matemática, essa linguagem matemática da equação seria essa. Aí quer saber qual é esse número, né? Lendo da forma correta, a gente ficaria em dúvida em duas alternativas, que é a D e a E, não é? Então, aí, para tirar a dúvida, a gente pode resolver essa equação aí, né? O triplo do seu antecessor, então 3 vezes menos 1, mais 18 igual a 42. Quais são as possibilidades? 9 e 19, né? Então, aqui eu vou aplicar a propriedade distributiva: 3 vezes n dá 3n, e 3 vezes menos 1 dá menos 3. Então, ficaria 3n menos 3 mais 18 igual a 42. 3 negativo mais 18, então eu devo 3, pago 18, sobra 15, né? Então vai ficar 3n mais 15 igual a 42. Esse 15 está somando, o contrário de somar é subtrair, então vai ficar 42 menos 15 dá 27. Esse 27 aí agora tem que dividir por 3, né? Então está multiplicando, passa dividindo. Então vai ficar 27 dividido por 3 é igual a 9, né? Essa é uma das possibilidades. Se não quiser fazer assim, pode testar, né? O 9 no lugar do N, o 19 no lugar do N, a correta tem que dar 42, né? Mas essa é uma possibilidade de fazer, né? Então a alternativa correta é a D, tá? Essa daí também foi uma questão que o pessoal errou bastante, então provavelmente vocês precisam fazer a correção, né? 45,5% acertou dos 11, né? Bom, essa daqui é a grande polêmica aí acho que da prova desse ano, porque veio essa equação primeiro, que é uma equação muito difícil de resolver, né? Porque é uma equação do primeiro grau, mas ela tem a parte de fração, então provavelmente, né? Não sei se você fez ou não, provavelmente chutou e tal. No gabarito, a correta que veio é a C, mas não é a C a correta. Não sei se vai ser anulada, vamos aguardar um pouquinho. Não tem nenhuma alternativa correta para essa solução de equação. A mais próxima é a B, tá? Mas mesmo assim não é a B, porque o denominador está errado, né? Mas eu acho que é uma das questões mais difíceis que veio para o ensino médio, né? Para resolver, né? Então eu fiz a resolução dela aqui. Você pode fazer a resolução. No gabarito veio a C, mas não é a C que é a resposta correta, tá? Eu não sei se vai ser anulado ou não, não sei se vai manter a C, mas vamos aguardar um pouquinho. Bom, então colocando a C aí, é um pouco mais da metade, né? Eu creio que a maioria deve ter chutado, dificilmente alguém conseguiu resolver, né? Porque ela é bem difícil. Então eu vou fazer a resolução aqui, porque a gente tem que matar a cobra e mostrar porque a cobra está morta, né? Então vamos ver aqui. Então primeiro eu vou fazer a multiplicação dessa parte aqui. Fazer 3 vezes 3 dá 9 e 3 vezes menos 3 dá menos 3x, né? Então, vou fazendo passo a passo aqui, tá? Então, multiplicando a propriedade distributiva, a gente chega nessa equação que é muito difícil de fazer, e a gente vai fazendo passo a passo. A primeira parte, quando a gente tem frações, é tentar igualar os denominadores, né? Para a gente poder fazer. Então, é 4 e 2, não dá para a gente fazer, então eu vou igualar. Tem várias maneiras, mas a maneira mais fácil é multiplicar, né? 1 por 2, né? A primeira, e a segunda multiplicar por 4. 2 vezes o 2x dá 4x, e 2 vezes 1 dá 4. 2 vezes o 4 dá 8. Então, multiplicando a primeira fração por 2, eu obtenho essa. Agora, eu vou fazer a mesma coisa, multiplicando a segunda por 4. Porque o objetivo é, em vez de 4 e 2, eu ter o mesmo denominador que eu posso somar, né? Então, 4 vezes o 9 dá 36, e 4 vezes o menos 3 dá menos 12. Então, vou ter menos 36 menos 12x, 4 vezes 8 dá 2, né? Então, multipliquei tudo para igualar. Em cima estava 4 e 2, embaixo agora eu tenho 8 e 8, né? Agora eu posso fazer a soma. Do outro lado, tem que fazer a mesma coisa, né? Então, tem que fazer 16 vezes 5, 16 vezes 1. Lembrando, quando não tem denominador, é igual a 1. Então, 15 vezes o 15, 16 vezes 5 dá 80, né? Então, vai ficar 80
16 vezes 1 dá 16, vai ficar 80 sobre 16. E a outra parte eu vou multiplicar por 5. 5 vezes 24 e 5 vezes o menos x. Então, vou fazer aqui embaixo, aqui, né? É 1, né? Na verdade, 1 embaixo, né? Então, a segunda não vai alterar, né? Que vai ser 1 vezes 24 dá 24. 1 vezes o x vai dar o próprio x. E 1 vezes 16 vai dar 16. Então, esse método, né, para multiplicar, tem uma aula lá também, né, que eu coloquei sobre frações, que é o método que alguns chamam de borboleta aí, né, que é para poder multiplicar, para poder igualar os denominadores. Agora, nós vamos fazer a soma, né, dessas duas frações. Lembrando, tem que tomar muito cuidado, porque tem esse menos na frente da primeira fração, que está no primeiro termo. Tem a primeira, a segunda fração, tem o menos na frente, e depois da igualdade também tem o menos. Ou seja, vai ser o oposto do que eu vou colocar em cima. Agora eu vou fazer a soma das duas frações, então eu vou manter o denominador, e aqui eu vou fazer a troca. Olha só, era menos 36 menos o 12x. Então, como tem esse menos na frente, né, eu vou fazer a troca dessa fração. Ou seja, vai ser o oposto. Onde era positivo fica negativo, onde é negativo fica positivo. Repara aí que eu coloquei, né? Então, mantive tudo sobre o 8. E agora eu vou fazer a soma. Vou fazer a soma de letra com letra, número com número, né? Do outro lado, vai ser mais ou menos a mesma coisa. É 24 menos x. Então, o contrário disso, né? Vai ser o quê? Vai ser menos 24 mais x, certo? Tudo isso sobre 16, tanto no lado quanto do outro. Eu mantive a igualdade que agora eu posso somar. Lembrando que na fração a gente só soma as partes de cima. Agora eu vou fazer 4x mais 12x dá 16, né? 16x. E mais 2 menos 36. Então eu tenho R$ 2, devo 36. Então vai ficar 16x menos 34, tudo isso sobre 8, né? Do outro lado, eu vou fazer a mesma coisa. O que dá para a gente agrupar é só os números, que é 80 menos 24. O x só tem o x mesmo, né? 80 menos 24 dá, aqui dá 56. Então, vai ficar 56 mais x. Bom, agora, o que nós teríamos que fazer? Nós teríamos que multiplicar, né, o valor. Só arruma aqui que eu coloquei o menos, tá? É o mais ali, tá? A gente vai multiplicar os valores aqui. O que eu fiz para fazer mais rápido? Porque a gente teria que multiplicar em cruz de novo, né? Esse exercício bem complicado, tá? Então, o que eu fiz? Eu vou multiplicar a primeira por 16, já vou deixar indicado, porque 16 dá para simplificar aqui, né? 16 dividido por 8 dá 2, né? Então, vou multiplicar a primeira fração por 2. Só arruma ali, tá? Depois do 56 tem o um mais, eu coloquei o um menos, mas é mais ali, tá? Ali eu já coloquei certinho. Então, vai ficar 2 vezes o 16x e 2 vezes o 34. Eu teria que multiplicar em diagonal, mas eu percebi que, ó, multiplicando o 16, 16 dá para dividir por 8, que sobra 2. Então, já simplifiquei para ficar mais fácil. Então, 2 vezes o 16 dá 32, e 2 vezes 64, 2 vezes 34 dá 68, né? Então, vai ficar 32x menos 68 igual a 56 mais x, né? Agora eu vou juntar letra com letra e número com número. Então o x ele está positivo, o contrário de positivo é negativo, vai ficar 32x menos 1x, e esse 62 ele está subtraindo, o contrário de subtrair é somar. Então vai ficar desta maneira. Então aí vai ser 32x menos 1x vai ficar 31, e 56 mais 68 vai ficar 124, né? Então vai ficar 31x mais igual a 124 positivo. Esse 31, tá? Multiplicando, o contrário de multiplicar é dividir. Então vai ficar 124 sobre 31. E 1, né? Essa é a alternativa correta. Talvez nessa passagem, né, para dar o 30 e 3 lá, né, que está lá na alternativa, que eu acho que é a mais próxima, talvez cometeu um erro aí nessa adição, né, para dar isso. Mas no gabarito veio como alternativa C. Eu creio que vai ser cancelada, mas está aí a correção, né? Vamos aguardar, né? Bom.
Agora, esta daqui eu achei um pouquinho fácil, né? É uma das questões que mais o pessoal teve dificuldade historicamente na AP, que é localizar números na reta numérica, né? Por incrível que pareça, né? Isso é uma dificuldade por muito tempo aí. A gente teve curso, teve coisa para acertar essas coisas, mas sei lá, né? É um problema o sistema decimal aí. É, as medidas de sistema decimal é um problema para a humanidade. Bom, eu vou começar fazendo pelo ponto que eu achei mais fácil, né? A gente tem que localizar ele aqui, que é o ponto B, vai. Eu achei ele mais fácil de localizar, né? Então a gente percebe que é 1,3, certo? Então é como se fosse uma régua isso aí, né? E aí a gente tem que achar onde que seria 1,3 centímetros, né? A alternativa E a gente elimina, porque o B é igual a 1, né? Tá vendo lá? Então a gente já elimina ela. Agora nós vamos ver ou pode ser o C ou pode ser o B, né? Eu preferi colocar o ponto C, né? O ponto C que a gente já consegue eliminar, que só tem uma que tem o ponto C. Percebe nas alternativas que todo C está diferente, né? Então ele é 5,2, ou seja, a gente tem a marcação lá 5,5, né? Então a gente vai ver o número que está mais próximo, só que antes, né? Antes desse 5,2, é só a alternativa C, né? Que tem isso daí, tá? Então, não precisa nem fazer conta aí e tal, né? A gente já vê aí por eliminação, tá? Essa todo mundo acertou, que maravilha, hein? Então é uma habilidade que foi teoricamente, né? Não dá para saber como que vocês fizeram, mas teoricamente foi superada, né? 100% acertou, tá? Bom, questão 14, ele fala assim: o que? Determine os números que tenha a soma por menos 16 e o produto por menos 561. Ou seja, a gente teria que usar os métodos, né? Logicamente, para quem estudou, né? A soma é igual a menos 16 e o produto é igual a menos 561. Produto, lembrando, é multiplicação, soma é soma mesmo, né? Então, a gente vai ter que achar as alternativas, qual os dois números somados que dá menos 16. E esses mesmos números multiplicados, ele dá igual a 561 negativo. Eu comecei fazendo pela soma, verificando as alternativas que dá 16 negativo, tá? Então, qual que não dá? Vamos ver aqui. O que não dá é a A, né? Porque ó, eu tenho 10, devo 16, tenho 26, sobra 16, né? A B também não, porque se eu devo 17, pago 33, sobra 16 também, né? E só, né? Essas daí não tem jeito não, tá? Aí agora nós vamos ter que ver qual número multiplicado que dá 561. Eu fiz por eliminação, não sei como que vocês fizeram, mas dá pra gente fazer sem ter que fazer a multiplicação, só por eliminar, só por cálculo mental. 10 vezes 26, né? Como está multiplicando por 10, né? É só acrescentar zero. Então, 10 vezes 26 dá 260. Então, esta também não pode ser, porque tem que dar 561. A 17 vezes 33 é um pouco difícil de fazer mentalmente, mas 20 vezes 300 e 20 vezes 36 dá para fazer. Acrescenta o zero e a gente vai multiplicar por 2, ou seja, 36 mais 36. Então, multiplicando 20 por 36 dá 7.200, né? Então, não pode ser 7.200, não, 720, né? Então, não pode ser essa alternativa. Então, a única que sobra é a D, né? Se você fazer 17 vezes 36, que eu não vou fazer porque a gente já eliminou, né? Vai dar o 561, certo? Bom, a maioria acertou, né? Mas ela ficou meio espaçada, então significa que tem algumas dificuldades, né? Então, 63,6% acertou essa questão aí, né? Bom, questão 15. Ela é um pouquinho complicada porque a parte da tabela, né? Ele não sei se foi intencional, mas
A primeira parte da tabela ele apresenta saltando de 2 em 2, e aí ele pede para completar, mas não está saltando de 2 em 2, né? Você percebe que, ó, 1, 3, 5, 7, 9, aí 10, né? Então ele tem que ficar atento a esse detalhe, porque se você pegar essa ideia, você vai responder errado lá nas questões. Então ele fala que é um triângulo equilátero, cujos os lados todos são iguais, e o perímetro, né? Então o perímetro é a soma do lado. Então, se o triângulo mede 1, 1 mais 1 mais 1 é igual a 3. Se o triângulo mede 3, 3 mais 3 mais 3 é igual a 9. Então é uma sequência que vai aumentando de 3 em 3, que é a soma dos triângulos, né? Vou somar três lados, vai aumentando de 3 em 3, né? É, o que não tem aí é o 2, tá vendo? Então, se fosse 2, eu faço 2 mais 2 mais 2, dá 6. Então a sequência está aumentando de 3 em 3. Bom, vamos achar a primeira constante de proporcionalidade, né? É, aqui direta para a gente poder fazer. Vai colocar x por y, né? Onde x é a medida do triângulo e o y seria o perímetro, né? Para fazer isso aí é só observar, né? Então a constante de proporcionalidade a gente pode pegar o primeiro. Poderia pegar os outros, mas teria que simplificar. O primeiro então seria 1/3 essa constante de proporcionalidade. E a fórmula, caso fosse desenvolver, porque aí para os outros acho que fica mais fácil de fazer. É aquilo que eu estava falando, né? Sempre aumentando de 3 em 3. Como não tem o 2 aí, né? O próximo seria 6, depois o terceiro 9, depois 12, 15, né? Então tem que ficar atento a esse detalhe. Por que que tem que ficar atento? Porque aí naquela parte vai ser 27 mais 3, né? Que está aumentando de 3 em 3, né? Então, 27 mais 3 a gente vai fazer aqui para ficar atento a esse detalhe. Bom, vamos eliminar aqui primeiro as que não tem 1/3 como constante de proporcionalidade. Essa não tem e essa não tem. Aí eu coloquei aqui a tabela para a gente completar. Como está aumentando de 3 em 3, né? Então vamos fazer assim: 27 mais 3 dá 30, mais 3 de novo 33, e mais 3 de novo dá 36. Aí tem que ficar atento, porque se você não prestar atenção nesse detalhe que não está numa sequência aí, né? Está pulando de 2 em 2, você pode colocar a alternativa errada, né? Então tem que ficar atento a esse detalhe. Então a sequência correta seria 30, 33 e 36, né? Que é a alternativa A, tá? A maioria acertou, né? 63,6% acertou. E uma outra aí, você não fez a parte, aí tá a correção aí da questão, tá? Bom, a 16ª questão e a última questão para a gente poder fazer, vamos ler aqui, ó. Valdelice deseja embalar 72 brigadeiros em embalagens com a mesma quantidade de doce em cada uma delas. O gráfico a seguir representa a correspondência entre o número de caixas e de brigadeiros. Sabendo que Valdelice possui um nome diferente, né? Eu fico feliz quando vejo nome assim. Possui caixas que comportam exatamente o número de brigadeiros que estão sinalizados pelo gráfico. A gente tem que ler o gráfico para poder ver. Isso significa que ela não tem condições, como por exemplo, de montar 4 caixas de brigadeiro, né? O gráfico e a tabela apresentam que tipo de proporcionalidade? Qual das tabelas apresenta a relação estabelecida no gráfico entre a quantidade de brigadeiros e caixas? Então, vamos lá, vamos com calma. Então, a gente tem brigadeiros e tem caixas. O que que a gente percebe, né? Eu não fiz aí, né, que eu achei bem difícil, mas você poderia fazer, né, ligando os pontos, você vai perceber que vai fazer parte de uma parábola, né? Não vai estar completa esses pontos, e a gente vai perceber que conforme vai diminuindo o número de brigadeiros, vai aumentando o número de caixas. Isso aí é o que a gente chama de proporcionalidade inversa, né? Que é o que a primeira parte teria que responder isso daí. Então, conforme vai aumentando o número de caixas, vai diminuindo o número de brigadeiros, né? É essa primeira ideia que a gente teria que analisar, tá? Então, olhando aqui, a gente vai ter que ver qual das alternativas que fala de proporcionalidade inversa, né? Que é essa daí. Conforme um diminui, o outro aumenta, ou vice-versa. Conforme um aumenta, o outro diminui. Então, dá para eliminar a alternativa A, que fala de proporcionalidade direta, alternativa C, proporcionalidade direta, e alternativa D, que é o exercício de interpretação aí, né? E aí a gente teria que ver
qual das tabelas que apresentam a relação que ele falou lá, né? A gente percebe que os números são iguais, tá? Só que o que que acontece aí? Tá invertido, né? Na alternativa B e D tá invertido, né? Então, se você comparar lá com o gráfico, você vai perceber que aqui apresenta a tabela certinho é a alternativa D, né? Que o número de brigadeiros tá na parte de cima, que seria do eixo de X, e o número de caixas na parte de baixo, né? Então, essa é a alternativa B, que é a alternativa correta, tá? E aí você vai analisar certinho. Perceba que tá trocado só a ordem, né? Eu vou voltar até aqui no gráfico só para poder ver aqui rapidinho, ó lá, tá vendo? Brigadeiros, né? 36, né? 24, alguma coisa assim. E o número de caixas lá, né? Então só tá trocada a ordem, né? Então a alternativa correta é a alternativa B de bola. Bom, então é isso aí, tá? Então aí dá uma analisada aí nas questões, vê se tem alguma coisa aí que falta corrigir. Corrigiu, já me manda. Essa é a aberta, aberta oficialmente aí o terceiro bimestre para os alunos do primeiro ano. Quem não pegou a apostila já pega lá na escola, né? E aí faz a correção da questão pra gente, das questões que vocês não conseguiram fazer, às vezes chutou, sei lá. Aí tá aí a resolução de todas as questões. Obviamente que precisa de conta, né? Tem umas que não precisa. Aí faz as anotações, manda a foto lá, já é a primeira atividade do bimestre, tá bom? Até!